Eu finalmente concluí a leitura de O Homem Mais Feliz da História e ele se tornou até agora o meu livro favorito da série e eu quero comentar todos os detalhes dessa leitura com vocês. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se esse é o seu primeiro contato aqui com o canal e comigo, muito prazer, meu nome é Natália Cantini. Seja muito bem-vindo, é um prazer te ter por aqui. E nesse vídeo eu vou dar continuidade aos meus comentários sobre os livros da série O Homem Mais Inteligente da História, do Augusto Cury. Nesse vídeo em particular eu vou focar nesse livro aqui, que é O Homem Mais Feliz da História. Mas se você quiser conferir mais detalhes sobre o primeiro livro da série, que é O Homem Mais Inteligente da História, eu vou deixar o link da resenha e detalhes aqui em cima nos cards ou aqui, não sei onde fica, para que você possa conferir todos os detalhes e ficar realmente por dentro dos assuntos dessa série, tá? Mas enfim, gente, vamos lá, vamos à nossa resenha tão esperada. Esse livro aqui, ele é o mais longo de toda a série, dos três livros que eu tenho até agora. Esse aqui é o mais longo, ele tem 335 páginas, para ser bem exata. E, ai, gente, eu amei esse livro. Eu demorei um tempinho também para ler, este, cerca de um mês também, mais ou menos. Mas eu consegui, assim, gostar dele mais do que do primeiro livro. E foi uma leitura, assim, que me fez refletir muito, sabe, sobre vários aspectos da vida. E ela simplesmente falou muito comigo, porque tem várias partes desse livro que ele vai citar que falam muito das coisas que eu sempre falo aqui pra vocês nesse canal. Então, enfim, foi uma leitura que eu amei. E, enfim, eu tenho muita, muita coisa para falar, então se acomode e se prepare porque eu vou falar bastante nesse vídeo. Bom, gente, nesse livro aqui a gente vai continuar acompanhando a jornada do Marco Polo estudando a mente de Jesus, mas nesse caso ele já não vai estudar a inteligência de Jesus dentro da perspectiva somente de Lucas. Aqui ele vai estudar o Sermão da Montanha que está ali em Mateus, acho que de 5 a 7, se eu não me engano. E todos os códigos da felicidade que ele fala que estão ali inseridos nesse Sermão da Montanha. E aí, cada capítulo basicamente vai ser ele mostrando uma escrita diferente para cada um desses versículos que compõem o Sermão da Montanha, dentro dessa perspectiva da psiquiatria e da psicologia. Novamente, esse livro vai partir de uma abordagem totalmente científica, sem nenhuma visão religiosa ou de fé ou sobrenatural, totalmente científica também. E, inclusive, aqui eu senti que isso foi até mais presente, porque ele falou muito sobre questões da psicologia e da psiquiatria com afinco, assim, maior eu senti. Então, assim, é muito essa visão do estudo, de fato, de uma passagem bíblica, mas uma visão totalmente científica. Então, a visão geral de todo esse livro vai ser que ele vai pegar versículo por versículo, né, cada parte desse Sermão da Montanha, e vai mostrar o que que aquilo ali está querendo ensinar e que basicamente é, digamos assim, a famosa fórmula da felicidade que a gente tanto procura. Não leve isso ao pé da letra, obviamente, mas assim, ele vai mostrar o que, de fato, Jesus já ensinava muitas coisas que nos permitiriam viver uma vida melhor, uma vida mais leve, uma vida mais feliz, uma vida mais tranquila. As respostas estavam todas ali e as pessoas simplesmente levaram aquilo somente como uma passagem bíblica, uma passagem espiritual, mas talvez não analisaram aquilo de uma forma de, poxa, eu preciso pegar isso aqui e estudar e entender que isso aqui é uma coisa que eu preciso aplicar na minha vida, sabe? Então esse livro tem muito essa perspectiva, eu achei isso muito legal, inclusive abriu meus olhos mais ainda para uma coisa que eu já falo muito para vocês, que é o fato de que as respostas que a gente tanto procura, elas sempre estiveram à nossa disposição e estão na Bíblia, e a gente simplesmente só não deu o devido valor, né? A gente vai lá num livro de autoajuda procurar informações sobre como ser uma pessoa mais produtiva, uma pessoa mais feliz, mas as respostas sempre estiveram na Bíblia. E esse livro mostra muito isso. Aqui ele fala muito sobre o livro de Mateus, mas se você parar para observar o livro de Provérbios mesmo, até acho que ele cita isso em Provérbios e Eclesiastes, ele cita nesse livro, que também tem muitas lições sobre a vida e que a gente simplesmente só lê como um versículo bíblico, mas não busca aplicar isso para nossa vida de fato, sabe? Então, esse livro ele vai focar muito nessa perspectiva. Eu achei isso muito interessante. Eu achei que assim me acrescentou muito e só reforçou aquilo que eu já estava assim meio que tendo dentro de mim, sabe? Comparando um pouco esse livro com o primeiro, eu gostei um pouco mais desse livro. Eu achei que a narrativa ela foi um pouco meio, assim, mais bem escrita em termos de desenvolvimento mesmo de história e o próprio uso de palavras, enfim, que ele fez. Eu achei que ela ficou um pouco melhor, mais bem distribuída. Ela não é uma, ele não é um livro que abrange tanto a perspectiva dos personagens como o primeiro livro. Então, no primeiro livro a gente vai conseguir entender um pouco mais de cada personagem, sua história. É aquilo que eles vivem no dia atual, digamos assim. E nesse livro a gente já não vai ter tanto isso. Inclusive a gente praticamente não tem nada
é sobre os personagens secundários, né, que são os teólogos e o Michael, que é o amigo do Marco Polo. A gente vai ter um enfoque muito maior na Sofia e no Marco Polo. O que realmente me incomodou nesse livro foi que nos debates que ele faz sobre o Sermão da Montanha, eu não percebi tanto a participação dos demais personagens. Então eu não senti tanto a presença do Michael nem dos outros teólogos. Eu senti falta disso. Eu achei que ele focou muito mais na figura do Marco Polo em si do que nos outros personagens, mas isso não estraga o conteúdo que o livro tem para entregar, entendeu? Porque, que nem eu falei para vocês no primeiro vídeo que eu fiz sobre o primeiro livro, não encare esse livro novamente como um livro de história, um livro de ficção, mas sim um livro que você vai ler e buscar entender aquilo que Jesus ensinava para a gente, que ele deixou essas lições pra gente na Bíblia. E esse livro, basicamente, ele só vai pegar tudo isso e trazer numa linguagem mais técnica, mais científica, mais fácil, talvez, a gente entender pra nossa realidade de hoje. E, enfim, olhando para essa perspectiva, sem defeitos, assim, zero defeitos mesmo. Então, assim, eu realmente achei a narrativa desse livro bem mais leve, bem mais fluida. Eu senti falta nesse livro também dos relatos de sonho, que no primeiro livro eles são muito presentes, então você vê várias cenas com sonhos dos personagens, como se fossem eles sendo transportados para o passado e vendo momentos de Jesus. Tem um que acontece nesse livro que eu acho sensacional, que é o momento que você tem aquela cena onde tem a questão da mulher adúltera, né? Que eles falam para ela ser apedrejada porque ela cometeu um pecado, né? Ser apedrejada até a morte. E aí, aquela famosa e célebre frase do "quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra". E, gente, essa cena nesse livro, ela é descrita de uma forma tão inteligente, porque você realmente vê e analisa o que Jesus fez ali naquele momento, e assim, não resta dúvidas da inteligência, da sensibilidade que ele tinha, sabe? No sentido de que ele parou, ele não respondeu de imediato, ele foi desenhar na areia, e aí depois que todo mundo já ficou meio que sem saber o que fazer, já tinha acalmado toda aquela raiva e aquela ira, foi quando ele realmente de fato foi lá e fez o que ele tinha que fazer e falou o que ele tinha que falar. E eu achei isso muito legal, assim, ter tido essa visão mais profunda dessa cena nesse livro. Foi muito legal, assim, foi uma cena que eu gostei muito de ler nesse livro, porque foi descrita mesmo como se eles estivessem vivendo, né, aquele momento. Então, assim, foi muito legal. E para mim, uma coisa que, assim, foi o ponto alto desse livro, que justamente eu acho que é o fato que fez eu gostar mais dele do que do primeiro, é que, justamente falando dessa questão da felicidade, ele fala muito sobre o fato de que a felicidade está nas pequenas coisas, e que Jesus, ele já ensinava que a gente precisava contemplar o belo, encontrar a beleza nas pequenas coisas da vida, sabe? Então, para mim, assim, esse livro, ele fala muito disso em vários momentos, e isso só confirmou para mim uma coisa que eu tenho buscado tratar como lema de vida, e vocês já estão carecas de me ouvir falar sobre isso aqui nesse canal, principalmente no Instagram. Então, assim, para mim, só isso já me ganhou, entendeu? Assim, já valeu a leitura mil vezes. Enquanto o primeiro livro, ele me ensinou e me mostrou muito sobre a questão de que a gente precisa entender mais sobre Jesus e sobre quem ele era, como ele se comportava, sobre a figura histórica em si, sabe? O que a gente não para pra pensar, sabe? Como que ele era quando ele era criança, quando ele era jovem. Enfim, eu acho que isso me despertou o interesse, me fez refletir na figura de Jesus como ser humano mesmo, sabe? Que o seu desejo era se fazer homem para poder passar por tudo aquilo que a gente passa e falar assim: olha, eu sei como é estar no seu lugar e eu reagi de tal maneira, e o meu convite é que você faça o mesmo. É óbvio que a gente nunca vai conseguir chegar nesse nível de perfeição de Jesus, é impossível, mas assim, o caminho, o exemplo a ser seguido é ele, e a gente tem que mirar nisso e seguir adiante. Então, o primeiro livro me trouxe muito essa perspectiva. Já esse segundo livro, ele só reforçou para mim a questão justamente de que as respostas sempre estiveram nas nossas mãos, né? Que é o que eu falo para vocês, que a Bíblia, ela já fala muita coisa, ela já ensina muita coisa sobre como a gente deve prosseguir com a nossa vida. A gente só não atribui o crédito devido a ela, né? Então, a gente vai procurar conselho, informação, direcionamento em pessoas renomadas, famosas e qualquer outro livro de autoajuda por aí afora, mas a gente não recorre à Bíblia para poder ter esse discernimento. Então, esse livro também me mostrou muito isso, me mostrou que Jesus já falava muita coisa e, assim, até teorias super avançadas, digamos assim, da psicologia e da psiquiatria, ele já falava, estava tudo lá. E a gente simplesmente ignorou e não deu bola e só encarou como um livro religioso, sabe? Então, assim, esse livro me mostrou muito isso e me reforçou muito, assim,
Sim, me mostrou que de uma certa forma eu tô no caminho certo, então eu tô bem feliz, assim. Foi um livro que me desafiou por um certo lado, mas também ao mesmo tempo me tranquilizou e me mostrou, continua, segue adiante porque vai dar certo. Então é isso, gente, eu tô bem ansiosa agora para começar o terceiro livro da série. Já me acompanha lá no Instagram, inclusive, para você poder acompanhar alguns cortes que eu sempre solto por lá, alguns trechinhos dos livros que eu leio, lá no Scoob também. Então, se você quiser já ficar por dentro das coisas que eu estou lendo e acompanhando, é bom você me seguir nessas redes sociais, porque lá eu conto mais detalhes, tá? E, inclusive, eu vou deixar o link desse livro aqui na descrição do vídeo, assim você pode conferir a resenha que vem na contracapa e talvez ter uma visão mais genérica, digamos assim, do livro, sem tanta minha opinião em si. E se você já leu esse livro, me conta aqui nos comentários o que você achou, se você gostou ou não. Se você conhece algum livro similar também, me conta, me deixa aqui o nome para eu poder procurar. E provavelmente é bem possível que eu adicione ele na minha lista de leitura, né? Porque eu sou dessa, gente. Aquela lista de leitura infindável é comigo mesmo. Mas é isso, gente. Vejo vocês nos próximos vídeos aqui do canal. Não se esqueçam de se inscrever se você não for inscrito, deixar o like de vocês e compartilhar esse vídeo com os amigos que podem se interessar pelo conteúdo aqui do canal. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.